amigo, agora tá chegando a hora da igreja fechar. Não resta mais tempo pra nada, é o fim da caminhada. Já é hora de Jesus voltar. Resta mais tempo pra nada, é o fim da caminhada. Já é hora de Jesus voltar. Não queira ficar neste mundo de ilusão, nesta vida de perdição. No final vai ser só sofrimento. Jesus vem buscar a sua igreja, que está preparada para morar na nova Jerusalém. Jesus vem buscar a sua igreja, que está preparada para morar na nova Jerusalém. Amigo, agora tá chegando a hora da igreja fechar. Não resta mais tempo pra nada, é o fim da caminhada. Já é hora de Jesus voltar. Não resta mais tempo pra nada, é o fim da caminhada. Já é hora de Jesus voltar. Não queira ficar neste mundo de ilusão, nesta vida de perdição. No final vai ser só sofrimento. Não queira ficar neste mundo de ilusão, nesta vida de perdição. No final vai ser só sofrimento. Jesus vem buscar sua igreja, que está preparada para morar na nova Jerusalém. Jesus vem buscar a sua igreja, que está preparada para morar na nova Jerusalém.